calor dos braseiros nos ensina muitas lições. Apartadas as almas, qual brasas se apagam, viram cinzas nossas ilusões. Porém, quando juntas avivam e aquecem os braseiros dos corações. Apartadas as almas, qual brasas se apagam, viram cinzas nossas ilusões. Porém, quando juntas avivam e aquecem os braseiros dos corações, almas e brasas, assim é a vida. Lado a lado somamos força e emoção, apartados não somos nada, e a própria vida perde a razão. Apartados não somos nada, e a própria vida perde a razão. Que o exemplo do Carijo sirva o mundo de lição, para que os homens se entendam e em aprendam o valor de viver em comunhão, para que os homens se entendam e enfim aprendam o valor de viver em comunhão. Que o exemplo do Carijo sirva aos homens de lição, que eles entendam e enfim aprendam o valor de viver em comunhão. Almas e brasas, assim é a vida. Lado a lado somamos força e emoção, apartados somos nada, e a própria vida perde a razão. Almas e brasas, assim é a vida. Lado a lado somamos força e emoção, apartados não somos nada, e a própria vida perde a razão. Apartados não somos nada, e a própria vida perde